15 de novembro de 2016. A expedição do Expresso do Reggae chega mais uma vez na Cachoeira Grande. Cachoeira Grande de Fazenda Vila Real, Cachoeira, Bahia. Aí meu amigo Ives, um abraço especial, salve, salve, irmão. A galega Natália, alô Nath. Alô Nath, internacional, olha lá, ó. A nossa modelo. Ela veio hoje diretamente, Isa, olha lá, deu uma baia, Isa. Olha, vem, vamos conhecer essa natureza aqui, vem comigo, vem. Olha só, nós vamos agora passar por dentro d'água, pra gente dar uma melhor imagem pra todos vocês, tá bom? Olha lá, ó, olha só. A cachoeira. Vou, tô indo. Já foi. Partiu. Olha lá. Olha que coisa linda. As águas. Aqui é no município de Cachoeira, Bahia. E mais uma vez, nós viemos aqui para registrar essa beleza natural que nos proporciona. Lá embaixo, já tem várias pessoas também fazendo seu piquenique, né? Na beira dessa cachoeira. É uma trilha. Primeiro nós viemos pela BA, sentido Cachoeira Santo Amaro, dobramos, pegamos uma estrada de chão, um trecho de estrada de chão, vamos até a. Nós vamos até a um povoado e depois nós fazemos a trilha após, estacionamos o nosso veículo e fazemos a trilha após. Realmente você está vendo lá embaixo, a parte, a atriz. Olha lá, o índio veio com a gente. E a galega, internacional, galega. Galega, olha lá, ó. Ela vai dar um flash pra gente aí. É difícil, viu? Não é toda vez que ela tá de bom humor. Olha a galega, aí, ó. Você percebeu que ela não deu muita trela. A galera lá embaixo, são várias pessoas que fazem o seu lazer nesse local. E nós registramos aqui com muita alegria. Afinal de contas, o Expresso do Reggae é a busca da felicidade e da inspiração de Deus, seja ela pela natureza, seja ela pelas maravilhas proporcionadas pela mesma. Conhecer vários lugares, absorver as energias desses lugares que com certeza nos mostram, nos testemunham e nos indicam a presença de um ser supremo que rege todas essas forças. Força das águas, nos fascina. Cachoeira, Pedra Grande, né? É, isso aqui, Cachoeira da Pedra Grande. Em Cachoeira, Bahia. Salve, salve.